Fala, Espartão, beleza com vocês? Aqui quem fala que eu espero com mais um vídeo pra vocês, dessa vez, né? Mais um vídeo de sábado, batalha histórica. E, gente, hoje eu vou falar sobre a Batalha de Rápia, né? Que também era conhecida na época como Batalha de Gazo. Foi do rei Ptolomeu IV contra o imperador Seleucio III. Foi uma das maiores batalhas dos reinos helenísticos, tá, pessoal? Você não sabe o que é o helenismo, né? Se refere ao período do grande. Qual é o nome mesmo dele? Se refere, acho que, ao período de tempo entre o reinado de Alexandre o Grande e a ampliação de Roma. E a cultura da época grega prevalecia, né, entre os três reinos helenísticos. Você não sabe quais eram os três reinos helenísticos na época? Era Macedônia, Síria e Egito. Então, tá toda a história na descrição, tá? Recomendo vocês darem um pause agora e lerem. É muito top, cara. Essa batalha eu gosto pra caramba. Eu faço uma posição meio estranha, mas vai ser engraçado, vai ser divertido. Então, bora lá. It is 217 BC, a century after the death of Alexander the Great. His successors still vie for dominance over the once prosperous empire. Over the past 3 years, the Seleucid king Antiochus III has pushed through Syria. Ptolemy IV has gathered an army of natives in an effort to meet him at Raphia. With the country in crisis, he knows that defeat would mean nothing less than the end of his dynasty in Egypt. Muito bem. Contra o Egito, né? Contra os Seleucos. Seleucos tem um elefante todo escudinho ali, ó. Aí vamos beber uma coquinha aqui geladinha. Vamos dar um start aqui e ver o que acontece. 22 de junho de 217. Depois de Cristo. Antiochus, conqueror of Syria, and his Seleucid army, now marches on Egypt. Ptolemy has amassed a large and Aí varied é force nóis. to meet the Seleucid threat. However, Ptolemy's Atlas elephants are panicked by the larger Indian breed commanded by Antiochus. They will not bear being close to them in the coming battle. Ptolemy must be victorious at Raphia, or his kingdom will surely fall. Muito bem, vou dar uma pausa aqui. Temos que vencer, né? Óbvio. Eles têm elefantes, eles têm pikemans também, que é tranquilo, não é difícil, os arqueiros dão conta. Os elefantes, eu vou ter que usar flecha de fogo contra eles, mas como eu vou estar tentando destruir os pikemans, então acho que eu não vou conseguir olhar muito para eles. Eu tenho que ficar esses meus três pikemans da frente que vão ter que cuidar. Então, o que que eu vou fazer? Pegar aqui esses três unidades de pikeman, colocar aqui, né, certinho. Só duas, assim tá bom. Muito bem, coloquei. Essas três unidades aqui vem para cá. Vamos fazer uma colinha aqui. Opa, opa, esse meu mouse aqui tá. Esse meu mouse tá uma merda. Calma aí. Aí. Vem pra cá, acho que aqui tá bom. Você vem pra cá. Você, meu amigo. Você e vocês três aqui. Vão vir pra cá. Algo assim, né? Mais pra poder colocar os arqueiros no meio. Os arqueiros. Tirando os nossos pedastas, eu vou colocar os arqueiros aqui. Muito bem. Sem correr, né? Os soldados eu vou colocar à frente. Calma que meu mouse não tá legal, velho. Meu mouse não tá legal. Vê se eu troco ele ainda essa semana. Tá difícil. Cavalaria. General. Eu vou mover ele lá pra cima, né? Essas duas unidades aqui. E o general vem pra cá. Junto com essa unidade aqui. Depois, vocês três mais isso vem pra cá. Que eu vou tretar com esses caras ali. E meu elefante, eu vou tentar colocar ele aqui na frente. Não preciso muito desse elefante. Esse elefante vai ser muito importante futuramente. Então, é isso, né? Por hora. Vamos lá. Vamos daqui posicionado. Pegar os pikemans aqui. Cadê os pikemans aqui? Pode colocar os fa. Se prepara. Porque o negócio vai ser doido.
como vai. Muito bem, eu quero primeiramente tretar com a cavalaria deles. Tretando que a cavalaria é sucesso. Isso aqui também é uma chave de vitória muito boa, né? Porque se eles passarem aqui do ladinho das minhas carruagens aqui, já era. Então isso aqui vai ser bom pra conseguir minha vitória. Eu sempre esqueço esses dois caras. Eu sempre esqueço, é normal. Vou colocar eles aqui atrás. Vão correndo, por favor. Bem, já que eles já estão preparados. Nossos queridos peldaços também estão. Eu vou falar pra eles não correrem. Agora vocês aqui, vem pra cá. Eu quero tretar com eles lá. Vamos lá em cima tretar com eles. E esse aqui já tá aqui do lado, né? Então vem pra cá você. Aí eles, porque a cavalaria, ela já tá designada pra atacar a minha cavalaria. A própria Injane já tá configurada. Mas ok. Claro que na época era muita, mais de 70 mil homens, né? E mais de 73 elefantes. Não sei porque eles não fizeram isso aqui no jogo, ia ser bem mais legal. Mas ok. Ó, vamos colocar as cavaleiras bem aqui, ó. Nós estamos em vantagem. Eles vão perder velocidade quando subir aqui. Vamos ver aqui em cima. Ok, vamos ficar mais perto deles aqui. Eu quero que eles me percebam. Eu não quero que eles ataquem a minha linha. Olha. Já vejo que a cobra vai fumar. Muito bem. Ó, todo mundo aqui já. Vamos fazer aqui a posição. Eles não estão me olhando. Eu quero que eles me olhem. Vamos jogar aqui mais pra trás então. Eu quero que eles me percebam. Mas eles não estão me percebendo. E eu estou ficando tristinho com isso. Não, vamos ficar aqui por trás então. Vamos cercar. Vamos? Eles não estão prestando atenção em mim. Ah, tá bom. Vai levar uma carga nas costas. E feio ainda. Peguei. Muito bem. Dá uma carga aqui. Agora a gente vem pra cá também, correndo. Vou dar uma charrete ali. Vai, acerta, vai. Ó, ó, vai passar no meio. É, não passou não, recua. Recuou que não deu certo. Agora perceberam a gente. Muito bem. A gente avança com tudo. Ah! Nossa, levei um. Eu que perdi a cavalaria, não foi eles não. Mas ok. Vai acabar com isso aqui, meu general volta. E aqui eu tô levando um tiro de graça, né, sem eu ter escolhido levar, né, mas tudo bem. Eles estão correndo, cara, e pra valer. Ok, eu vou tirar eles daqui, já tô ficando preocupado. Ok, volto. Ok, você voltou. Agora eu quero que você vem pra cá, acerta aquele elefante ali. Aqui eu já tô indo bem, eu tô conseguindo... Tem que correr aqui pra poder vencer. Continuar perseguindo aqui. Esse aqui tem que correr nesse meu amiguinho. Ok, eu tô conseguindo por enquanto, né? Por hora. E eles vão atacar aqui. Ok, tudo bem. Vamos tentar acertar aqui eles. Eu quero que essa minha unidade ataque esse cara aqui. Essa aqui ataque também isso aqui. Eu quero atacar esses arqueiros dele, mesmo que for sacrificar meu general, porque eu preciso acabar com esses arqueiros. Ok, eu vou ter que atacar essa cavalaria aqui agora. É, eles deram um bônus ali. Ah, vou ter que dar o meu também. Muito bem, vamos cercar pra cá. Por favor, meu amiguinho, vem pra cá. Eu quero que você
Faz o seguinte, elefante. Vai pra cima do líder deles. Eu quero que arqueiros acertem aqui. Acertem o comandante deles. Muito bem, estamos acertando. Vamos dar um negócio. Bônus pra mim. Ih, eu perdi ali minha cavalaria. Ok, está indo bem, estamos indo bem. A gente não perdeu nada ainda. Por enquanto. Vamos sair daqui. Ok, agora é, a cavalaria chegou. Bom, a gente está conseguindo tirar a cavalaria de perto da gente. Isso é muito bom. Mas tem as tropas aqui ainda, né? Vamos pegar aqui por trás. Pegar esses caras aqui. Muito bem, conseguimos, cara. Muito bom. Agora eu quero que vocês ataquem essa... É, ele tá fugindo já, né? Pra valer, mas tudo bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos pegar por trás esses caras. Vamos recuar um pouquinho mais, arqueiros. Vocês estão bem... Quem são vocês? Ah, esses são os feudastos, tá certo. Vamos, pessoal. Parei. Temos uma cavalaria aqui. Muito bom, cara. Dá uma carga aqui. Dá uma carga aqui, pessoal. Não, ah, vocês têm munição ainda. Tá, eles têm munição, muito bom. Eu quero que eles ataquem esses caras aqui, ó. Meu Deus, tô no meu general. Sai daí, general. Eu não posso perder você. Ataca a unidade ali. Você também ataca, por favor. Os arqueiros, exatamente. Foca aqui nesse cara aqui. Eu não sei por quanto tempo eles vão aguentar. Você, arqueiro, vou precisar de uma ajuda sua. Pega a flecha de fogo e taca nesse aqui. Fogo, meu amigo. Fogo. Flame. Muito bem. Vamos ver se ele consegue dar uma carga aqui bonita. Ixi, não dá não, hein. Sai daqui. Ok, a unidade nossa voltou. Agora a gente recua. As tropas. Tentou atacar essa minha tropa, não rolou. Ok, calma, deixa eu fazer o seguinte. A gente vai ficar parado aqui. Vai mandar pegar aquela tropa ali. Essa tropa aqui vai atacar. Tentar aguentar, né, pelo menos um pouco. Ó, aqui dá pra gente conseguir, ó. Pedaço, tira aqui nele, ó. Tira ali enquanto a gente chega. Aqui estão conseguindo eliminar. Por que você não pega isso aqui, hein, meu amigo? Você ataca, vai. Isso aí, perfeito. Muito bem. Ataca mais uma. Vai, mais uma, mais uma. A última, vai. A última. Agora a gente ataca. A gente ataca, eles não vão aguentar, eles vão correr. Ganhamos aqui, muito bem. A gente vem pra cá. Aqui tá indo bem, estamos perseguindo aqui. Já fugiram já, então não tem como. É, vitória! Vencemos já! Muito easy. Muito easy. É, alguns estão com dificuldade pra correr. Mas foi uma batalha sangrenta, hein? Como foi? Precisa aprender a ser lento. Muito bem. Tem mais um vivo. Meu Deus! Cavalaria quase completa! Ok, refazer as posições aqui tudo novamente. Arqueiros, infelizmente, não podem, né, fazer nada. Cavalaria vai ficar aqui atrás de elefante. Ah, vai, acho que ele vai fugir até lá, mas elefante vai na frente. Vamos lá, reposiciona ali, homens. Tem mais uma tropa chegando. Os elefantes à frente. Vão, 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 vão. Posição. Posição, vai. Ok. Elefante tá indo. Vai lá, elefante. Você vai primeiro. Vai lá, elefante. Ó, as tropas estão contando com você. As suas tropas também vão. Vão andando. Quero que os Spikes vão andando. Tá
Vamos ver. Ih, já vai correr na primeira. Ih, levou meus elefantes tudo. Aqui, vamos ver se eles vão tretar meus Pikemans. Vamos ver se eles têm coragem de enfrentar Pikemans. Mas Pikemans não enfrenta não, hein? Meu Deus! Meu Deus do céu! Ah, óbvio que não, né? O cara não é louco. Ué. Será que ele é? Ih, sei não, hein? Ele vai tretar, será? Não, óbvio que não. Taca, vai. Todo mundo acima dele. É, ele vai sim. Ah, peguei você. Ah, neguinho. Todos morreram. Então, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Like, favorito, se inscreva no canal. Curta minha página do Facebook. Curta também meu grupo na Steam. Se gostou do jogo, o link pra compra está na descrição, tá? Foi uma ótima batalha histórica, realmente, né? Então, até o próximo vídeo de sábado de batalha histórica, né? E talvez amanhã, domingo, vídeo de Mountain Blade, um novo mod lá, Deluxe, né? Com o movimento. Então, valeu, falou! Até mais!